Você tá maluco? Pensei que você fosse pedir informação, pô. Não, jamais. Você faz isso sempre, é com todas as garotas que você vê por aí. Não, não vou, não sou tão fácil assim, tá louco? Jamais. Não vou, não vou. Não vou, não. Não. Não sou tão fácil assim, tá louco, cara. My manners, courses that fit the opera. That's why I need fans. I got my doubt at gunpoint. That's why I need ransoms and not be handsome. That's why I got your girl before the money. Honestly, I thought I'd have 30 M's before my 20s, but I'm cool with how it's happening. Girl in San Fran who wants to cross routes with me like a young college Kaepernick. Treat the money like a ladder, I'm passing it. Cause my Prazer, meu nome é Leandro. Você é muito linda, sabia? Obrigada. Você é um cavaleiro. Obrigado. Mas você tem de linda, você tem de interesseira. Sério isso? Seríssimo, muito interesseira. Nem falei meu nome, só chamei com o dedinho, você já entrou no meu carro, velho. Muito interesseira, sai do meu carro. Você me conhece pra você tá falando isso? Sai do meu carro. Você tá louco, só pode. Sai. Caralho, vai tomar no seu cu. Adiós. crazy how this life is mine. Still won't, but I